Olá, amigos do Manto Juventino, sejam bem-vindos a mais um vídeo de unboxing aqui do nosso canal. A gente sempre abre aqui as coisas que chegaram para nossa coleção. Se você também tiver coisas que são do Juventus e você queira se desfazer, é só procurar a gente também, que a gente está aí sempre para adquirir e para acrescentar na nossa coleção. Isso aqui é mais um item que chegou. Aliás, parece que pelo volume são mais de uma coisa, né? Vamos ver juntos o que, que é e a gente vai descobrindo, porque a gente às vezes recebe coisas que a gente nem sabe o que é, nem lembra também o que chegou, né? Ah, olha aqui, ó. Essa aqui quem me mandou foi o Edson Alemão, o Alemão Fiel, que é um dos grandes negociantes de camisa que tem aí no nosso meio, né? É um agasalho, é um blusão, olha aí, do Juventus. Tem o patrocínio aí da Prevent Senior bordado, comissão técnica. Olha aqui, as costas do Juventus. Ele é feito pela Aluri. A Luri, que depois até chegou a fornecer uniformes para o time principal. Mas esse aqui não é do principal, não. É de alguma outra modalidade do Juventus, amador, né, no caso. Provavelmente, creio eu que seja a futebol de salão, alguma outra modalidade. A gente vai lá descobrir no clube depois e a gente vai contar aqui mais para frente. Então tá aqui mais um agasalho para nossa coleção. Nós temos uma grande coleção de agasalhos também. Inclusive, a gente tem até uma sessão exclusiva de agasalhos que se chama Festival de Inverno. Vocês podem até ver aí, eu vou deixar a playlist para vocês acompanharem. A gente abriu um monte de agasalhos aí e comentamos tudo sobre eles, a história deles e tudo mais. Então esse foi o vídeo da semana, o agasalho. Atualmente está até meio calor, não dá para usar, mas no futuro com certeza será uma peça que vai ser usada muito aqui pela gente para proteger do frio. Se você gostou do vídeo, compartilhe aí com seus amigos, curta o canal se você ainda não curtiu, não for inscrito. A gente se vê na próxima semana com mais vídeos. Até mais!